Fala galera, tudo bom com vocês? Hoje eu vou mostrar pra vocês como encontrar as duas armas secretas no Chicken Gun. Pra antes de começar esse vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal e bora lá. Vocês vão nesse mapa aqui que foi lançado. A primeira arma fica no xerife, tipo essa aqui, ó. Fica aqui no xerife. Primeiro vocês vão espanar esse portal aqui. Vocês vão no portal verde pra vocês ficarem pequenininhos, né? Assim tá bom. Agora vocês pegam um portal. Pega esse aqui. Agora vocês bastam clicando nessa arma e batendo. Agora vocês dão respawn. Primeiro eu só vou tirar aquele portal ali. Peraí, só ficar grande primeiro. 1, 2, 3 e 4. Agora eu vou tirar esse portal. Oxe, por que eu joguei bomba? Vou jogar essas bombas fora, né? Pronto. A segunda arma fica nas montanhas. Vocês pegam um avião. Uhul! Vocês saem do avião. Tipo, é esta arma aqui, ó. Vocês vão subir nessa montanha aqui. E aqui. Vocês bastam clicando nessa arma e batendo. Agora vocês vão nas configurações. Em menu principal. Vai na loja. Que anúncio chato. Ah, não vou pausar não. Ó. E as duas armas aparecendo aqui. Essa e essa. Então, se vocês gostaram, já deixa o like, se inscreve no canal e fui!